Olá, que bom que você está assistindo o meu vídeo. Eu sou Bianca Rocha e no vídeo de hoje, gente, eu vou fazer uma misturinha para limpar isso aqui, ó. Esse cenário aqui, né, que fica aqui atrás de mim, ó. Vou limpar esse armário hoje, gente. E para limpar esse armário, eu vou fazer uma misturinha que a gente sempre faz aqui em casa, tá bom? E vou mostrar para vocês o que nós usamos nessa misturinha para limpar geladeira, fogão, bancada, pia, boxe, gente, serve para várias coisas essa misturinha. Fique comigo até o final que você não vai se arrepender. Meus amores, para fazer a nossa misturinha, nós vamos precisar de um borrifador, um copo de 200 ml de água, vamos precisar de álcool, detergente de coco, gente. Vou tampar aqui porque ainda não tô ganhando pra fazer propaganda. Mas se quiser, tá bom? Vamos aí. Detergente de coco. Vamos colocar aqui a água. Colocar a água. Vamos colocar, ó, a metade do copo de álcool. E vamos colocar também, meus amores, ó, um pouco assim, ó, ó. Assim, meio olhômetro mesmo, ó. De detergente. Ó. Vamos tampar. Sacudir. Vai ficar uma espuminha. Agora nós vamos lá pro móvel. Gente, primeiramente, eu vou tirar as coisas aqui, ó. Que fica aqui no nosso armário. Vou passar um pano seco primeiro pra tirar. Olha, gente, como fica cheio de poeira, ó. Ó, primeiro um pano seco. Em todo o armário. Passar um pano seco. Olha, gente, como é que fica. Cheio de mancha de dedo, ó. Fica cheio de marcas, ó, de mão. Olha aqui, ó, como fica, ó. Aí vocês vão ver depois que a gente passar a nossa misturinha como vai ficar. Primeiro tirando a poeira, boto pra baixo. Lá em cima, gente, do armário, eu não vou limpar ainda porque eu não alcanço e eu não tenho uma escada por enquanto aqui. Ainda não compramos, tá? Eu não sou doida pra eu subir na cadeira e cair, né? Me machucar. Primeiro pano seco, tá bom? Todo armário, primeiro pano seco você vai passar em todo o armário. Agora nós vamos fazer isso aqui, ó. Gente, eu não gosto de espirrar diretamente assim, sabe? No armário, eu espirro assim, ó. Ó. Espirro bastante aqui. Vem passando, ó. Olha o brilho que já dá, gente, olha. Eu ainda nem passei o pano seco, olha o brilho que já deu. Ó, olha a diferença desse pra esse. Agora eu vou passar pra cá, ó, ó. Olha o brilho que dá. Ó. Esfrega. Esfregar porque é milagre, só quem faz é Deus, né, gente? Esfrega aí. Aqui, ó. Aqui dentro. Vamos borrifar mais. Pra limpar aqui agora. Aqui. Ó, aqui assim, ó. Olha, gente, como sai tudinho com essa misturinha, gente. Não precisa gastar dinheiro com muito produto, não, gente. Faz com o básico que você tem em casa, que você vai ter uma casa limpa e cheirosinha. E eu vou passando, né? Vou passando, ó, de lado, do outro. E cada vez que eu for mudar de um ambiente aqui do armário pro outro, eu molho. E já vai estar seco, né? Aqui, né? A pessoa é muito alta, né? Ó. Aqui vai ser mais embaixo mesmo, aqui dos lados, porque difícil pra alcançar lá atrás. Agora, embaixo, ó. Aqui dá pra alcançar, né? Mas como eu não tenho aqui, e a intenção
é deixar nossa casa limpa e cheirosinha com o que a gente tem no momento, né? Ó, olha aqui, gente, tudo embaçado, ó, tá vendo? Olha, tudo embaçado. Agora vocês vão ver a diferença na hora, ó. Olha, que coisa linda. Olha o brilho que isso aqui dá, gente. Fica um espelhinho do pano assim, mas depois sai, tá? Vou botar com essa mão aqui pra não atrapalhar a câmera. Fica um espelhinho assim, mas daqui a pouco eu vou passar um paninho seco. Aí vai sair. Ó. Mais uma vez, gente, pano seco primeiro. Pra tirarmos toda a poeira. Gente, olha, hoje eu não vou limpar dentro, não. Se vocês querem um vídeo, eu limpando dentro do armário, fazendo um tour aqui por esse armário, deixa aí nos comentários. Agora, gente, eu vou passar na parte de baixo. Olha aqui, ó. Como tá sujo, ó. Mesmo esquema, tá? Seco, ó, e vou passar nele assim, ó, pra tirar aquele espelhinho que fica, ó. Vou repetir, o melhor é uma franela, né, porque esse paninho aqui solta as coisas, né, mas dá pra você ter uma casa limpinha, cheirosinha, ó, sem muito gasto. Olha, gente, como tá brilhando, olha, ó, vocês viram a diferença? De quando, antes de eu passar. Aí eu passo nele todo, gente, o pano seco. Nele todo. Lembrando, meus amores, que se vocês for passar, olha como a pessoa fica toda suada. Mas é bom a casa limpinha. Lembrando, gente, que se você for passar essa misturinha aqui de detergente, gente, no armário de compra, tirar as compras e limpar, depois você vem com um pano molhado e passa... Pra tirar o excesso do detergente, tá? Ou você pode fazer só uma misturinha de água com álcool pra limpar a parte onde fica o esmantimento. Gente, agora que ficou tudo, ó, limpinho, brilhando, vou botar as coisas todas nos lugares e daqui a pouco eu volto, meus amores, pra mostrar pra vocês como ficou o nosso armário, tá bom? Nosso armário ficou assim, ó. Vou fazer um mini tour com vocês aqui pelo armário, porque eu não vou mostrar ele por dentro, só por fora, tá bom? Olha como ficou limpinho. Olha como ficou brilhando, gente. A luz refletindo aqui dá pra vocês ver, ó. Ficou brilhando, ficou limpinho. Aqui, gente, ó, eu coloco os temperos. Aqui, ó, de pirona. Aqui, ó, os temperinhos. Orégano. Porta guardanapo. Aqui, ó. Os temperinhos que eu uso aqui, né? Lá em cima, ó, eu coloco as garrafinhas d'água, né,
de ir pra academia, minha filha vai também pra academia, leva pro trabalho. Aqui é onde eu coloco os pratinhos de sobremesa, aquela enfeitezinha ali pra enfeitar. Aqui, ó, a porta. Isso daqui já veio nele, um defeitozinho dele. Ó, gente, olha, falar com vocês, dá até pra fazer uma make aqui, hein? Nesse puxador aqui, né? Mas eu não faço make, né? Mas aqui, ó, como ficou, ó, limpinho, ó. Aqui é os potinhos de biscoito, né? Que no final do mês, né, gente? Quem tem criança pequena, não fica biscoito no pote, né? Aqui, a porta de baixo. Olha como ficou limpinho, gente. Dá pra se ver, ó. Vocês estão me vendo mexendo, ó. Ficou limpinho, brilhando. Aqui a fruteirazinha, mas eu costumo sempre botar ovo aqui, gente. Eu gosto de botar ovo aqui, não sei porquê. Aqui, ó, esse quadrinho aqui é faça você mesmo. Foi minhas filhas que fez esse quadrinho aqui, gente. É, a gente só copiou isso aqui, né? Fez a xerox isso aqui, imprimiu, comprei os negócios. Aqui, ó. Isso daqui, gente, ó, é fita isolante, fita preta, fita de fio. Aqui é isopor. Vou mostrar aqui pra vocês. Não tá muito bonito atrás não, mas ó, pra vocês verem. Isopor. Aí a imagem a gente imprimiu na internet. Olha como fica bonitinho. De longe, assim, ninguém diz, né, que não é um quadrozinho. É faça você mesmo. Se você quiser que a gente faça esses quadrinhos aqui no canal, deixa aí nos comentários que a gente faz com outras imagens. Também deixa aí a sugestão aí no comentário aí. Muito bonitinho esses quadrinhos, gente. Tem mais espalhado por aí. Depois, conforme a gente for fazendo o nosso tour, eu mostro pra vocês. Tá bom? Mas olha como ficou limpinho, olha. Olha como o reflexo da fruteira aparece, olha. De tão brilhando que ficou. Tá vendo? Aqui assim eu fiquei boba. Dá até pra fazer uma maquiagem aqui, ó. Espero, gente, que vocês tenham gostado da nossa misturinha. Essa misturinha serve para limpar espelho, geladeira, serve para limpar mármore, fogão, serve para limpar, gente, praticamente tudo, basicamente tudo, né? A misturinha para multiuso, né? Multiuso, um multiuso aí no mercado às vezes é muito caro, né? Aí ficou assim, gente, ó. Ali, conforme eu falei para vocês, eu não passei porque minha filha já tinha limpado, né? É mais aqui, porque é onde a gente mais pega, né? Onde a gente mais mexe aqui. Tem um intruso latindo lá no fundo, gente. Gente, viu como é fácil fazer essa misturinha? Se você quiser, você não precisa usar o detergente, tá bom? Mas se você for usar o detergente, usa aquela dicasinha que eu te dei. Não passe onde você bota as compras, tá bom? Passe só o álcool com água, tá? Pra não pegar cheiro nas compras, tá bom, meus amores? Gente, o nosso nome lá no Instagram mudou. O novo está aparecendo aqui embaixo, na descrição do vídeo. Vai lá, gente, me segue lá no Instagram. Compartilha também os nossos vídeos. Se você está vendo esse vídeo pela primeira vez e ainda não é inscrito, se inscreva, ative o sininho de notificações para receber os novos vídeos que vem por aí. Vem novidade, gente, por aí. Quando eu falo que vem novidade é porque vem mesmo, tá? Novidade boas vindo por aí. Compartilhe o nosso vídeo, deixa o seu joinha, porque quando você deixa o seu joinha, meu amor, o YouTube entende que você está gostando desse trabalhinho, desse conteúdo, e indica para mais pessoas, tá bom, meus amores? Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Até a próxima!